Olá pessoal, tudo bom com vocês? Estou aqui do lado de um canavial. Primeiro estou começando o vídeo, mostrar o local que eu estou aqui para vocês. Estou em Londrina, tá? Hoje estou em Londrina, pessoal. Hoje estou gravando esse vídeo na data de 7/8, tá? Estou gravando às 4h56 da tarde, tá bom? E eu vou estar mostrando para vocês, ó. Tá? Olha lá a hora, né? Que eu estou gravando para vocês. E o meu nome é Luciano, tá? Pra quem aí queria saber meu nome, eu me chamo Luciano. Sempre gravo locais abandonados, trago locais incríveis aqui pra vocês. Hoje eu tô aqui nessa casa que está aqui do lado do canavial. Olha o tamanho dessa casa aqui. Gente, se vocês estão chegando agora, não esqueça, dá uma força pra gente. Se vocês gostam de ver conteúdo, vocês gostam de ver esse tipo de vídeo, vocês gostam de ver essas casinhas, as casas que são abandonadas, né? No meio do mato, há muitos anos, né? Olha essa árvore aqui, olha o tamanho dessa árvore. Vocês gostam de ver esse tipo de vídeo, gente? Eu tô trazendo vídeo de tudo quanto é lugar pra vocês. Vídeos que seguidores mandam pra gente, vídeos que a gente acha na internet, acha pelo Google Mapa, tá? E essa casa, estamos em Londrina, pessoal. Vou mostrar a frente aqui pra vocês verem. Mais uma casa incrível, ó. Olha essa fachada, gente. Uma mansão. Olha isso aqui. O tempo hoje tá meio estranho, não sei se tá querendo vir chuva. Olha pra você o sol, ó, como que ele tá. Tá bem estranho, gente. Vou tá chegando aqui, vou mostrar pra vocês aqui em volta primeiro, enquanto eu tá entrando na casa, pra nós estar explorando mais local. Aqui na frente parece que tem uma piscina, é impressão minha. Ah, tem uma piscina aqui, pessoal, ó. Ó, logo eu vou mostrar a casa pra vocês, tá? Aqui tem uma piscina. Primeiramente já tô mostrando aqui uma piscina, gente. Olha isso aqui. Se você está chegando agora, gente, não esqueça, dá uma força pra gente. Não custa nada inscrever, deixar seu like. Assim nós vamos estar trazendo vídeo pra vocês, tá? Olha essa piscina, gente. Que piscina grande, hein? Eu vi de longe lá, eu achei que era um buraco, gente. Não é não, é uma piscina. Olha isso aqui. Coisa linda. Imagina, hein, quantos banhos o pessoal tomava aqui. E aqui, gente, de lado aqui um casarão, ó. Aí o casarão aí, ó. Ali o telhado caindo já. Pessoal, vou estar chegando aqui. Olha essa árvore aqui, pessoal, ó. Só que eu vou dar a volta, tá? Olha lá o sol. O sol tá estranho hoje, ó. Parecendo sol de chuva, né? Tá querendo vir chuva, parece. Vou tá vindo aqui. Gente, olha essa casa aqui incrível. Eu vou vou andando por aqui mesmo. Pessoal, olha que casa incrível. Vou entrar. Deixa eu ver só, entra por aqui. Uau, gente, olha essa casa aqui, que maravilha, hein? Um casarão, hein? Uau, pessoal, olha isso aqui. Imagina, hein? Ali um armário antigo, ó. Olha essa fachada, gente, que coisa maravilhosa. Vou estar vindo por aqui. Ainda fica uma flor aqui, ó. Vocês veem que nós estamos em Londrina, tá? Eu tô mostrar aqui pra vocês verem. Vou estar chegando aqui. Vou pisar no meio do mato mesmo. Me falar que esse local aqui, pessoal, tá mais de 30 anos, tá? Que ele é abandonado. Parece que foi arrendado, coisa assim, né? Olha o tamanho dessa... Ó aqui, ó. Olha lá a moto lá. Olha o tamanho dessa área, pessoal. Aqui uma floreira. De cara, né? Olha essa paisagem, gente. Olha o tamanho dessa área. Pra vocês verem que nós estamos em Londrina, ó. As telhas, elas são fabricadas em Londrina, ó. Elas são de Londrina, ó. Tá vendo, ó? Todas elas, ó. Então isso aqui é da fábrica aqui em Londrina, né? Geralmente em Londrina costuma ter muita olaria antiga, né? Que é fabricada essas casas aí. Olha isso aqui, gente. Eu vou vir aqui. Já fui lá, mostrei a piscina pra vocês. Olha o tamanho dessa área. Ali a outra floreira, né? Olha isso aqui.
tá chegando aqui dentro da casa. Tá querendo escurecer, impressão minha, mas já é 4h30, né, gente? 4h30 não é para escurecer tanto assim. Olha o tamanho dessa casa, gente. O tamanho desse cômodo. Ó. Tá chegando aqui. E eu não sei o que significa isso aqui, pessoal. Se eu souber que esse tipo de design assim, vocês comentam, tá? Olha o tamanho do janelão. Pra ver que ela é toda em laje, né? Ó. Infiltração. Tá chegando aqui. Olá, tem alguém aí? Olha lá, tem um morador ainda. Olha o tamanho dessa casa, gente. Gigante, hein? Aqui um outro quarto. A infiltração, né? Olha isso aqui. Já não tem mais janela, levaram embora. Olha, gente, com tudo quanto é lugar, hein? Parece que as casas de sede, né? Aqui é um banheiro, gente. Olha a cerâmica desse banheiro, ó. Ali já caindo. Olha o estilo desse taquinho, gente, ó. O estilo desse taquinho dessa casa aqui é diferenciado, ó. Que bonito. E aqui aqui era um guarda-roupa antigo, ó. Olha isso aqui. Aqui era um guarda-roupa bem antigo, pelo jeito. Vamos ver a vista que a pessoa tinha aqui. Ó. Só canavial. Vamos lá, pessoal. Vamos lá chegando aqui. Ó, aqui ó, ainda tem os tem as coisas ainda. Eita, quanto cocô de morcego. Olha aqui. Aqui é tudo cocô de morcego, ó. Ó. Olha isso aqui. O morcego ele caga pra cima, ele vai escorrendo até virar esse monte aí, ó. O tamanho desse cômodo, pessoal. Ali a sala. Olha isso aqui. Aqui. Um outro guarda-roupa embutido. Vamos vir aqui para nós ver. Aqui um outro quarto, né? Olha que bonito. Ah, aqui também tem móvel embutido, ó. Ah, tem um banheiro ali, parece, ó. Aqui, gente, olha a distância. Aqui a visão que a pessoa tinha. Ah, aqui é banheiro mesmo. Acertei. Olha o tamanho desse banheiro. Gigante, hein? Um buraco esconde lá atrás. Uau, pessoal, esse local aqui é grande, hein? O local aqui é gigante pra caramba. Ó, a dimensão do ponto. Deve ter uns 5 metros de... Aqui, até abrir aqui, pessoal. Tá vendo ali? Bem devagarinho. Opa! Opa! Que isso? Pessoal, vem um barulho aqui de trás. Vocês ouviram aí? Ó! Oh, meu Deus do céu, que isso? Correu aqui atrás. Que isso? Eu tô baixando aqui pra ver se tem alguma coisa mexeu aqui atrás. É sério mesmo, eu vou ficar nesse cômodo não. Vou vir pra cá. É doido, é? Vocês viram? Não tem nada atrás. Aqui um outro quartinho. Gente, o local aqui é top, viu? Mas tem uma coisa atrás daquele guarda-roupa ali. Será que não é cobra, não? Ah lá, o Maribão tá fazendo caixa, ó. Tem casa aqui atrás ali, ó. Tá vendo as abelhas vão ali? Ó. Vou ficar bem em silêncio pra vocês ouvirem. Vai fazer de novo o barulho. Vou ficar em silêncio. Vou coisa mais bom, uma doída, hein? Tá vendo lá? Bem no cantinho. Ó, que esse pintinho pra ele lá, ó. Tá vendo? O maribondo, ó. Vou tentar chegar perto aqui. Oi?
Pessoal, não vou ficar muito perto disso aí não. Vai saber se atrás tem cobra. Ele nunca sabe, né? Eu tô sozinho aqui, gente. Vocês viram que eu tô de moto aí, não tem como vir dois aqui. Pessoal, olha esse local aqui. Ali é outra casinha. Pessoal, olha que local. Show aqui, hein? Aqui uma parte da casa caiu, ó. Gente. Opa, caindo aqui. Aqui, ó, olha lá, a piscina, como eu disse pra vocês. E aqui o lado da casa. Olha isso aqui, gente. Casarão, hein? Tá começando a escurecer, né, gente? Mas acho que vai dar tempo pra nós filmar, tranquilo. Ó, gente, é uma casinha aqui no fundo, ó. Aqui parece uma edícula. Ah, é uma edícula. Achei que era casinha. Mas é uma espécie de uma edícula. Olha que da hora. Vamos tá chegando aqui. Ah, gente, olha esse local aqui, que top. Vocês viram que ali tem abelha, né? O negócio mexe. Não sei se pegou o áudio na câmera. Mas alguma coisa mexeu ali atrás. Porque não tem, né, como mover aquele negócio ali. Ó. Ó, aqui é bonito, hein, pessoal? Brinca com o local. Aqui um outro cômodo, né? Um quartinho, sei lá o que que é. Parece uma dispensa, sei lá o que que é esse troço aqui. Eu não vou mexer, eu não fico muito acesa, pessoal. Porque às vezes, deixa eu ver o que tem aqui dentro. Porque às vezes o que acontece, né? Ó, você vê, toda a telha, ela é de Londrina. Vocês veem que o local é... Vou bem devagarinho aqui agora. Às vezes sempre contém abelha nesses locais, né? Ó, outro local bonito aí, ó. Local show, hein, pessoal? Local aqui show de bola. Olha aqui. Aqui é um banheirinho, ó. Do banheirinho aí. Pessoal, o local aqui é top, hein? Olha isso aqui. Vou falar pra vocês, gente. O local aqui é show de bola. Ai, gente, tá coçando minha perna. Coçando minha perna aqui. Ai, coceira da pega. Vamos lá, pessoal. Agora eu vou... Tá saindo... Vou estar indo embora, né? Vou estar saindo aqui da casa. Mas se já é gostando da casa, não esqueça de se inscrever no nosso canal. Pra dar uma força aí pra gente, tá? E bora lá, gente. Que isso? Alguma coisa mexeu ali, gente. Eu, hein? Sai fora. Tô fora. Vamos embora daqui. Gente, o vídeo é esse aí. Mas não esqueça de dar uma força pra gente aí, tá? Dá uma força pra nós aí. E bora lá. Olha esse tanque aqui, pessoal, ó. Olha esse tanque aqui. Vamos lá. Ainda morde minha perna ainda. Que coisa. Vou sair daqui. Vou sair daqui, gente. Sério mesmo. Tá caindo tudo aqui. Gente, não esqueça de se inscrever no nosso canal. E bora para mais um vídeo. Tchau, tchau. Vou sair daqui. Tá muito barulho ali, gente. Tô fora. Até mais, gente. Tchau, tchau.